Olá, ser divino, maravilhoso e abençoado. Eu sou a Lilian e este é o canal Eu Sou Abençoada. Agora te convido a recitar comigo as 108 repetições do Ho'oponopono abençoado para Elandra abençoada. Elandra abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Elandra abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Elandra abençoada, eu sinto muito, por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Elandra abençoada, eu sinto muito, por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Elandra abençoada, eu sinto muito, por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Elandra abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Elandra abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Elandra abençoada, eu sinto muito, por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Elandra abençoada, eu sinto muito, por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Elandra abençoada, eu sinto muito, por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Elandra abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Elandra abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Elandra abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Elandra abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Elandra abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Elandra abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Elandra abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Elandra abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Elandra abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Elandra abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Elandra abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Elandra abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Elandra abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Elandra abençoada, eu sinto muito,
por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Elandra abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Elandra abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Elandra abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Elandra abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Elandra abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Elandra abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Elandra abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Elandra abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Elandra abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Elandra abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Elandra abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Elandra abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Elandra abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Elandra abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Elandra abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Elandra abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Elandra abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Elandra abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Elandra abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Elandra abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Elandra abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Elandra abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Elandra abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Elandra abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Elandra abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Elandra abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata,
eu te amo. Elandra abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Elandra abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Elandra abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Elandra abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Elandra abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Elandra abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Elandra abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Elandra abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Elandra abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Elandra abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Elandra abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Elandra abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Elandra abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Elandra abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Elandra abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Elandra abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Elandra abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Elandra abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Elandra abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Elandra abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Elandra abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Elandra abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Elandra abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Elandra abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Elandra abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Elandra abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo.
Elandra abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Elandra abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Elandra abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Elandra abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Elandra abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Elandra abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Elandra abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Elandra abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Elandra abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Elandra abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Elandra abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Elandra abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Elandra abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Elandra abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Elandra abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Elandra abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Elandra abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Elandra abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Elandra abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Elandra abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Elandra abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Elandra abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Elandra abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Elandra abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Elandra abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Elandra abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Elandra abençoada, eu sinto muito,
por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Elandra abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Elandra abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Elandra abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Elandra abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Elandra abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Gratidão a todos e uma boa evolução.